Boa noite, eu sou o Bispo Joabe de Melo e venho trazer sobre a sua vida agora mais um momento de fé. Palavra mais oração, o resultado é vitória. Nós estamos no momento de fé na presença do Deus da Bíblia. Momento de reflexão e de meditar na palavra de Deus. É o momento de palavra mais oração da madrugada. O Senhor reservou esta madrugada para falar com você. Apresente o seu pedido ao Senhor. Apresente diante dele a sua causa, a sua petição, aquilo que você tanto tem clamado a Deus. E confia, porque milagres vai acontecer na sua vida. Libertação, cura, restauração, milagres extraordinários estão para vir, para acontecer sobre a sua vida, através do poder de Deus. Mas antes de nós estarmos meditando na palavra desta madrugada, eu quero convidar a você, juntamente com sua família e amigos, que ainda não são inscritos em nosso canal, a se inscrever agora, ativar o sininho das notificações e clicar em todos, para que todas as vezes que nós entrarmos com mais um momento de fé, você seja notificado e venha participar juntamente conosco. Deixe o seu joinha, o like, para fortalecer o canal e escreva o seu pedido de oração. Após escrever o seu pedido de oração, escreva a palavra profética. Palavra mais oração, o resultado é vitória. Assim você estará profetizando na presença do Deus da Bíblia, que após este momento de palavra mais oração, o resultado será de grandes vitórias em nome do Senhor Jesus. E nos ajude a chegar à meta dos 100 mil inscritos em nosso canal, compartilhando este momento de fé com o máximo de pessoas que você puder e as convidando a participar conosco, se inscrevendo em nosso canal. Que Deus abençoe a sua vida, em nome do Senhor Jesus. Vamos meditar na palavra desta madrugada. A poderosa oração do Salmo 91, versos 1 em diante. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei, porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas estarás seguro. A sua verdade é escudo e broquel. Não temerás espanto noturno, nem seta que voe de dia, nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assole ao meio-dia. 1000 cairão ao teu lado, e 10000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com os teus olhos olharás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio, o Altíssimo é a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque aos seus anjos dará ordem ao teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com teu pé em pedra. Pisarás o leão e a áspide, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente, pois que tão encarecidamente me amou, também eu livrarei e poluei no alto retiro, porque conheceu o meu nome, ele me invocará, e eu lhe responderei, estarei com ele na angústia, livrar-o-ei e glorificarei,
dar-lhe-ei abundância de dias, e lhe mostrarei a minha salvação. Salmo 91 expressa o poder de Deus, a grandeza do Deus da Bíblia, que frisa através de sua poderosa palavra, dizendo: não temerás o espanto noturno, as perturbações noturnas, os ataques noturnos, e nem a seta que voe de dia. O Deus Todo-Poderoso que diz que Ele me invocará e eu lhe responderei, estarei com Ele na angústia, livrá-lo-ei, glorificarei. O Deus do livramento, o Deus da proteção soberana e eterna. Você que está sendo alcançado por esta palavra agora, que está sendo atacado no mundo espiritual e enfrentando as maiores lutas da sua vida, apresenta a sua causa ao Senhor. Apresenta ao Senhor o seu pedido de oração. Clama a Ele. Busque a sua presença. Porque milagres vai acontecer na sua vida, na sua casa, na sua saúde, na sua família, nos seus filhos, no seu casamento. Todo embaraço será desfeito pelo poder que há no Deus da Bíblia. Todo levante do mal, tudo aquilo que o inimigo tem lançado de todas as formas para tentar lhe tirar da bênção, não terá êxito na presença do Deus da Bíblia. Ele está entrando com providência agora sobre a sua história. Vamos orar agora. É momento de falar com Deus. Senhor Deus e Pai, é nesta madrugada de cura, de milagres, de libertação, que eu apresento ao Senhor todos os pedidos de oração agora. Meu Deus, eu intercedo pelo Luiz Carlos, eu intercedo pela Fabiana, pela Soninha, eu intercedo pelo Edivaldo Avelino, Senhor, pelo pai do teu servo, que clama, meu Deus, pelo teu milagre, pelo teu poder, pela tua grandeza. Eu intercedo pela Laíde Joaquina, pelos filhos, ó Deus da Bíblia, pelo Gabriel, liberta com teu poder e autoridade. Intercedo pela Maiara, tantas vidas que tem clamado à espera de um milagre, à espera do teu agir, do teu mover, ó Deus poderoso. Eu intercedo pelo Cordeiro Davi, eu intercedo pela Rose Rodrigues, pela Maria Jesus. Meu Deus, eu intercedo agora por todos que clamam, Senhor, os pedidos de oração por libertação de bebidas, de vícios. Eu intercedo pelo Fernando Andrei, pelo Edson. Ó Deus, eu intercedo pelo Wellington, pelo Lucas, pela Flávia, o Pedro Henrique. Meu Deus, pelo José Antônio. Ó Deus poderoso, entra com poder e autoridade agora sobre a vida do Manuel Adalto Oliveira de Souza. Liberta com teu poder. Eu intercedo agora, ó Deus eterno e poderoso, que o Senhor venha quebrar, desfazer toda a obra do mal que tem se levantado contra Maria Rosileia, o Flávio, a Flávia, o Fernando. Abate, meu Deus, com poder e autoridade. Desfaz os decretos do inimigo do mal e dá vitória ao teu povo nesta madrugada. Assim nós buscamos a tua presença, assim nós buscamos a tua face, porque confiamos no teu poder e no teu agir. Cada vida que está diante da tua presença, o Wellington Feitosa, a filha, toda a parentela do teu povo, eu declaro a tua bênção nesta madrugada. Em nome do Senhor Jesus, amém e amém. Você pode dizer amém? Compartilhe este momento de fé com alguém que você tanto ama. E não se esqueça que palavra mais oração, o resultado é vitória.